e ipunoticias.com. Acesse www.ipunoticias.com, o seu site de informação local. A festa aconteceu no Parque de Exposição de Ipu, no restaurante do Peça, no bairro dos Pereiros. Todos os radialistas praticamente marcaram presença. Os representantes de cada emissora falaram sobre a importância da festa para o Ipu. E aqui no restaurante do Peça, a presença de todos os radialistas do Ipu, com exceção de alguns que não puderam vir, para a festa de confraternização promovida pelo prefeito Sávio Pontes. O idealizador dessa grande festa, o radialista Hélio Lopes. O prefeito de Ipu falou do respeito e admiração que tem por todos os radialistas de Ipu e desejou a todos um feliz ano novo. Disse que o momento é de todos estarem unidos. Eu acho que vocês são as pessoas que deixam a população informada. E quando ele me falou dessa ideia, eu achei uma grande ideia. Porque chega o final de ano, é um momento de reflexão, é um momento de análise. Quero deixar com vocês o meu abraço fraterno. Um abraço fraterno, de um Natal de muita luz, de muita alegria, de muita paz. E um ano novo que seja cada vez melhor a esse que passou. O diretor da Rádio Catedral FM, Fagner Freire, também do site Ipu Notícias, falou que no Ipu existe gente influente em cada área e que vai fazer uma enquete sobre o assunto. Quero lançar uma ideia de a gente poder premiar ou então mostrar para as outras pessoas que aqui no Ipu existe pessoas influentes. Em cada área existe uma pessoa influente na sua área. Influente na comunicação, influente na política, influente na saúde. O radialista Júnior Ximenes falou do significado de confraternização. Disse que cada radialista ali presente também ajudou alguém através da sua comunicação. Mas o Ipu é um celeiro não só de comunicadores, mas de bons artistas. E as pessoas que vieram de outra cidade, como o Charles Gomes, o nosso querido Jacins, são pessoas que também têm uma capacidade que é incontestável e vieram para somar. Somar com esses que estão aqui. Não são poucas as pessoas que precisam da nossa comunicação. E que falar de união, falar de fraternidade, de confraternização sem lembrar de Jesus é hipocrisia. Jesus Cristo, na verdade, disse que a verdadeira comunicação é a que constrói fraternidade e paz. E que cada um de vocês construa a fraternidade e a paz necessária no mundo no ano de 2011. Sejamos unidos, juntos, nessa luta, nessa batalha. É muito difícil fazer comunicação, principalmente no interior. Programa de notícia, dá notícia, está atingindo a família X, a família Y. É muito complicado. E outra complicação é você sobreviver do rádio. Eu entrei no rádio, na Rádio Iracema em 89. Logo depois daquela equipe grande do Bosco, Farias, Adalto, Aquiles, Cabo Mendonça. E aí o Adalto formou outra equipe, que entrou Vanderlei Soares, Hélio Lopes, Hélio Louro, Valmir Farias, de seu Pontes, tá errado não, Jair. Vamos mais não, eu não vou mais não. E Mário Davi, Tintim e Paulo Filho. O Paulo Filho lá digitava um número no telefone da Rádio Iracema que chamava. Ele ligava, botava um número lá, 109, né? Botava lá, quando chamava, o cara tava sentado na cadeira para falar e dizia, pra ti o telefone. O cara levantava e ia falar. 45 minutos de roteiro esportivo que existe até hoje. Para 9 pessoas falarem, o Adalto apresentando. Uma grande alegria estar nessa noite maravilhosa, porque o rádio, você sabe, o rádio é isso, né? A gente trabalha muito, mas para a gente é uma honra muito grande estar nessa confraternização. É muito bom fazer rádio na cidade de Ipu. Apesar de eu não ter feito rádio em outras cidades, mas eu sempre mantive os pés aqui na cidade de Ipu, pelo seguinte, todo mundo aqui é amigo, não importa a emissora. Nós somos agraciados de ter muitas emissoras, mas mais do que isso, né? Nós somos todos amigos. A festa rolou até a madrugada. Todos os radialistas se abraçaram, se confraternizaram e estiveram unidos, esperando que novas festas com o mesmo objetivo aconteçam, onde eles possam se reunir e falar sobre comunicação, sobre a amizade e principalmente sobre o setor, a radiofonia cearense, especialmente a ipuense. Esse momento de confraternização entre todos nós é de suma importância. Isso é importante para um novo tempo que se inicia aqui na nossa terra. É representando um momento histórico, onde todas as rádios estão reunidas, que isso nunca aconteceu antes, né? E todo mundo está muito feliz e desejando que aconteça
outros anos também, né? Representando a voz da cidade, Antônio Silva, Antônio Dilson e Francisco Luiz Soares, o Iracema, o primeiro meio de comunicação da cidade de Ipu. E hoje a gente se sente feliz por também estar fazendo parte desse meio de comunicação e principalmente saber que a voz da cidade foi onde tudo começou. É muito importante essa confraternização, porque nunca a gente teve esse encontro. E eu gostaria de que todo ano tivesse esse reencontro, esse encontro das emissoras de rádio. Momento esse ímpar, né? Eu volto a dizer isso, trabalhei em várias cidades, assim como você, mas são poucas as cidades em que proporcionam um momento desse, né? Todos os meios de comunicação juntos, aqueles que tiveram todo um trabalho em um ano juntos aqui, discutindo ideias, dando o seu melhor, falando o que foi bom, o que foi ruim, mas só está tendo espaço para coisas boas, né? E esse momento é importante porque nós estamos reunindo todas as figuras que formam opinião, que leva a notícia no dia a dia, que leva as músicas, que leva as simpatias, que levam as receitas, que traz todo aquele que a população vai consumir. Adoro Ipu Notícias, cara. Ipu Notícias.